Fala galerinha do YouTube, eu vim trazer um vlog como deixar seu celular mais alto do que o normal quando você estiver escutando música, é claro, né? Você vem aqui na Play Store, escreve som. Eu já instalei, vou estar abrindo. Já tem mais de 50 mil download. Você aqui, ó, você tem que botar aqui em cima para ele ficar alto. Isso, tem que ficar desse jeito. Ó, tem que ficar desse jeito aqui, ó. Mas se você quiser mesmo deixar o tom, você tem que subir isso aqui tudo. Tem que deixar isso aqui, ó, bem aqui mesmo, no canto que eu coloquei já. Mas é só isso mesmo, galera. Eu vou ficando por aqui mesmo. Falou.